E aí, meus amores, como vocês estão? Eu sou o Vinícius e hoje eu vim reagir a mais um vídeo do canal do Papyrus da Batata, uma lenda gato de botas do Papyrus da Batata. Gente, trouxe uma música dele aqui recentemente, vai lá dar uma olhada no meu canal. Bora bater 2k, gente, abro a comunidade, sempre falo com vocês, me segue no meu Instagram. E é isso, gente, amo cada um de vocês que me assistem, somos uma família, pode pá. E é isso, meus amores. Cara, não tô conseguindo postar 2 vídeos por dia, gente. Infelizmente, eu não tô conseguindo. Eu tô gravando esse vídeo agora pra vocês não ver que eu tô mentindo. Eu tô gravando esse vídeo, é 00h23 já. E eu tenho que acordar às 6 horas da manhã. Tá bem puxada a minha rotina, mas não vai ficar sem vídeo pra vocês. Enfim, gente. Vamos lá. Play. Eu não vi o novo filme, tá, velho? O último filme que eu ouvi dele foi lá que ele lançou. Nem sei quanto que ele lançou. Ao longo do tempo, já fui chamado por muitos nomes. Diablo gato, chupa cabra, el ruivo romántico, mas para a maioria, eu sou o único gato de botas. Eu sou. Essa é a história de gato e ovo, que tiveram seus caminhos separados. Mano, eu amo o Papyrus da Batata, velho, amo esse cara, mano. Mano, muito triste, velho. Olha a vibe dessa música, irmão. Renan de cavalo. Mano, que voz incrível que ele adaptou pra esse personagem, velho. Muito tempo, minha vida precisa continuar. Em busca dos feijões, estou o nosso sonho realizar. Ah, velho, na moral. Você que me segue, onde quer que eu vá. Eu até posso trabalhar contigo, mas a amizade nunca mais será. Nós vamos levar os feijões para cansados ovos de ouro achar. Olha isso, velho, ficou muito bom, mano. E no pé de feijão, esperamos por isso demais. Então pega cansa, rápido, nós outros temos que sair daqui. Dessa vez eu não posso deixar ninguém pra trás. Mamãe quer o seu filho, mas não vamos desistir. Saímos do castelo, ela deixa a gente em paz. Conseguimos, acho que eu ovo. Junto a mim podemos ser amigos de novo. Até se não vi a esperança, mas agora não. Vai atrás de novo, né, mano? Na moça, mano, tá muito bom a vibe da música. Sozinho no deserto, as moças seria o caminho correto. Meu amigo, você gostou, agora é o momento de fazer isso certo. O que passa aqui? O gato não tinha notado o que havia causado. Já não pôde fazer nada. Coitado, mano, na moral, velho. Que pegara era apenas um filhote. E a mãe estava vindo pra levar ela pra casa. O gato. Deus, mano. Cara, na moral, é uma das melhores batidas que eu já ouvi esse ano. Me bota. Salvar, ele teve que se arriscar. E por dentro revelou que ele era um ovo dourado. Eu não sabia disso, mano. Eu não sabia. Um herói, um fora da lei, dedicado à justiça. Eu sou o gato de botas. E meu nome irá se tornar uma lenda. Botas. Mano, como que pode, velho? Cara, ficou muito bom, mano. Na moral, ficou muito bom, velho. Dos melhores sons do Papyrus da Batata, tipo, disparado, velho. Mano, ficou muito bom, gente. Tipo, de verdade. Eu vou assistir esse filme ainda porque eu não assisti. Então, tipo, quem puder ver, veja. Porque aparentemente tá muito bom. Não sei se tá bom, tá, não vi ainda. E, gente, cara, um dos melhores do Papyrus, velho. De verdade mesmo. E é isso, meus amores.
Muito obrigado por quem ficou até aqui, gente. Se inscreve no canal. Vamos bater 2k logo esse mês aqui. Vamos passar de 2k esse mês, que é super possível. E vamos embora, galera. Até meio do ano. Até meio do ano vamos estar com 15k, hein? Eu sei que é super possível. Até julho, 15k. 15k na veia. Pra em dezembro pegar mais 15. Pegar 30k, que é a meta desse ano, hein? Meta desse ano, 30k na veia. Tamo junto, galera. Até a próxima.